A paz do Senhor para todos, eu saúdo a todos com a paz do Senhor. Estamos aqui no terceiro dia do encontro de mulheres, sétimo encontro de mulheres aqui na filial Tracunhaém. Estamos no encerramento, daqui a pouquinho começará o culto devocional na filial aqui em Tracunhaém. E estamos já com uma das nossas irmãs entrevistadas nesta noite, uma das congressistas, a nossa irmã Lúcia, a qual também coopera no ciclo de oração aqui na filial em Tracunhaém. Desde já, irmã Lúcia, eu quero saudar a senhora com a paz do Senhor, e a senhora vai saudar os internautas ali com a paz do Senhor. Paz do Senhor que está nos assistindo em casa, né? Estamos aqui com a expectativa que o Senhor, Ele faz. Amém. Irmã Lúcia, eu tenho algumas perguntas para fazer a senhora e também para os irmãos que estão ali assistindo através da internet, da web, também das plataformas digital. Irmã Lúcia, quais as palavras que descreve esses dois dias de congresso para a senhora aqui em Tracunhaém? Me descreva aí uma das palavras que a senhora viu, que marcou a sua história, esses dois dias de congresso, para a glória do nome do Senhor. Me diga aí, desses dois dias, as palavras que a senhora descreve. As palavras que eu descrevo é Ele faz. Ele faz. E no primeiro dia, né, do congresso, a palavra da mensagem foi restauração. E eu recebi o meu milagre no primeiro dia, porque ele falou aqui que ele era o Deus que restaura e você ia começar a receber os sinais. E eu, quando eu cheguei na sexta-feira pela manhã, eu já comecei a receber os sinais quando ele falou sobre restauração. O nosso Deus, ele faz, ele restaura. Glória a Deus. Esse é o Deus que faz. E esse é o tema desse sétimo encontro de mulheres aqui na filial Tracunhaém. Ele faz, baseado no Salmo 46. Irmã Lúcia, e a sua expectativa para este culto de hoje? A expectativa hoje é que Deus faça prodígios e maravilhas, né, no nosso meio, né, batismo com o Espírito Santo, salvação de almas, né, porque bem sabemos que há almas sedentas, né, para a palavra do Senhor, e como está o nosso tema, Ele faz, Ele salva. Glória a Deus. Deixa aí uma palavra para os internautas que estão se arrumando para vir para cá, aqueles que estão lá, que vão ficar assistindo de casa. Deixa aí um recadinho para eles. Venha para o nosso congresso, porque eu sou um milagre na mão do Senhor, né? O nosso Deus, Ele faz, Ele quebra protocolo, Ele quebrou protocolo na minha vida, Ele fez na minha vida e também vai fazer na sua. Venha que Deus tem uma palavra para você, porque Ele faz. Amém. Os irmãos de longe que não vão poder chegar, deixa aí um recadinho para eles. Assista, né? Assista o nosso congresso, faça a sua decisão, quem não ainda fez a sua decisão, porque Jesus, Ele é o caminho, a verdade e a vida. E o que já serve ao Senhor, né? Os que estão nos assistindo, que já é salvo em Cristo Jesus, né? Que possa, assim, olhar os nossos olhos espirituais, abrir os nossos olhos espirituais, também os ouvidos espirituais, para que deixe a palavra do Senhor, né, todas as promessas que Ele faz, porque Ele cumpre. Amém? Amém. Muito obrigado, irmã Lúcia. Paz do Senhor. Então, irmãos, é assim. A gente está se arrumando por aqui dentro da igreja. Os irmãos aí, os irmãos cameramen, veja aí como é que está. Passa aí a mensagem aí para todos que já estão vendo o aquecimento das irmãs aqui no templo. Então, as irmãs que estão chegando, os irmãos que está aqui no telão, já tem já muita gente aqui já preparada para estar no culto assistindo. E não é de hoje. A nossa irmã Josineide está aqui já para a nossa entrevista, uma das coordenadoras do círculo de oração, a coordenação geral. E a nossa irmã Josineide, ela está aqui, é um milagre na mão do Senhor. E nesta noite, nesse comecinho de noite que estamos aqui em Tracunhaém, na filial, eu quero dizer a você, curta a nossa página, compartilhe nas redes sociais, vá lá também, faça sua inscrição no YouTube, aperte lá o sininho para você ficar notificado com os vídeos que for postado. E eu quero dizer a você, internauta, não se desgrude, fica aí conosco, também vá para a sua televisão, bote lá na sua televisão e assista com toda a família. Amém? Faça um culto no seu lar através do sétimo encontro de mulheres aqui em Tracunhaém. Irmã Josineide, a paz do Senhor, diga aí para os irmãos,
a qual a função que a senhora faz aqui no, na direção geral, e dê a saudação aí para os irmãos internautas. Amém, irmão Gustavo. A paz do Senhor para todos os irmãos e aos internautas que estão nos escutando, né? Que tem acompanhado, né? Como secretária-geral, pela misericórdia, faço parte aqui com a supervisão do ciclo de oração e tenho contemplado a mão de Deus, os milagres do Senhor, né? Hoje já é o terceiro encontro, assim, terceiro dia, no caso o último, né? O encerramento desse sétimo encontro de mulheres. E o Senhor tem feito coisas grandes. Glória a Deus. Irmã Josineide, já que a gente está no finalzinho, a gente vai fazer algo aqui especial para os irmãos que estão assistindo. E o que já a senhora já obteve nesses dois dias de congresso aqui em Tracuã, desse sétimo encontro de mulheres? Glória a Deus, né? Do primeiro foi uma porção maravilhosa que Ele tem derramado, não só na minha vida, mas na vida de todos que estavam, tanto aqui no nosso meio, como eu creio, que acompanhando este lindo trabalho. O segundo não foi diferente, e eu creio que nesse terceiro, a glória do Senhor também será manifesta, vidas serão alcançadas do outro lado, recebendo vitória, né? E você que tem nos escutado, tem assistido esses dois dias, também continue assistindo, ligado, porque o Senhor com certeza também estará te visitando. Glória a Deus. Irmã Josineide, os congressos passados que tiveram aqui na filial em Tracuã, a senhora obteve algum milagre, alguma resposta de Deus aqui nos congressos passados? Descreva aí para os irmãos internautas, para aumentar a fé dos irmãos que está escutando lá do outro lado. Amém, sim. No primeiro encontro de mulheres aqui nesta cidade, eu anelava muito o batismo com o Espírito Santo. Há 15 anos atrás, o Senhor falara comigo que ia me batizar e não ia demorar, eu pedindo, batendo, insistindo, e Ele, numa manhã missionária, né, do primeiro encontro de mulheres aqui, na gestão do pastor Elias, Ele me selou com o Espírito Santo e com fogo, né, renovando, revestindo e dando graça, como até hoje. Glória a Deus. Isso é quem faz parte de congresso de mulheres, irmão. Aqui, o encontro de mulheres aqui em Tracuã não é diferente. Todo ano tem milagre. A gente obteve aqui também, um dos milagres foi visível, que tinha uma irmã aqui que participou do congresso aqui, e ela tinha um pequeno defeito no olho, e de repente, numa oração que teve, aquela escama que tinha nos olhos dela caiu. A irmã Ana, as irmãs aqui conhecem muito, e ela teve este milagre acontecido para a glória do nome do Senhor Jesus, para a glória de Deus. Irmãos, eu quero mostrar aqui também as irmãs que aqui estão presentes, já está lotado. Desde já eu quero agradecer a irmã Josineide pela sua entrevista aqui com nossos irmãos, e deixa um recadinho aí para todos os internautas que estão aí na dúvida que Deus faz. Amém. Olhe, simplesmente digo com toda a convicção na minha alma, o tema foi muito forte, né? Pois também estou à espera de um milagre novamente, porque o nosso Deus é um Deus de milagre, e você que está à espera de um milagre, não desista, porque Ele é o Deus de milagre. Ele fez, Ele faz, operou no passado e hoje opera ainda muito mais. Basta eu e você. Amém? Então fique aí na dispensação, recebendo o milagre e a porção, porque o Senhor vai. Amém. Muito obrigado, irmão José. É assim, irmãos. É apenas o terceiro dia e último. Infelizmente, a gente já está com saudade, porque já está acabando. Mas eu quero dizer que ainda dá tempo de você chegar aqui na filial em Tracunhaém, na cidade de Tracunhaém. Aqui é um celeiro do Senhor. Aqui são filhos do Senhor. E aqui também, nesta noite, estamos alegres que tem aqui mais uma congressista para falar a respeito dos milagres que Deus tem feito também na vida dela, na filial aqui em Tracuã. Não deixe de curtir a nossa página, não deixe de compartilhar os nossos vídeos, as nossas fotos, na plataforma digital, no Facebook.
De foto dos 2 dias que já teve o congresso aqui, também os vídeos, as pregações, e faça lá a sua parte, compartilhe, curta e divulgue este trabalho para o reino do Senhor Jesus. Estamos aqui com a nossa irmã Osana Pessoa, e ela tem participado desses congressos aqui, não tem sido diferente. Ontem eu tive o prazer de entrevistar a sua mãe, Rosa Pessoa, pioneira daqui, e ela vai contar um pouco da história dela também como pequena, na casa do Senhor, com os seus irmãos, a sua mãe, e vai falar a respeito das grandezas que Deus tem feito aqui na filial em Tracunhaém e também nos encontros de mulheres que aqui já aconteceu. Sauda aí aos irmãos com a paz do Senhor, irmã Osana, e fale da grandeza de Deus que ele já tem feito nesses 7 congressos que já teve aqui, inclusive no de ontem, no dia de ontem, na quinta-feira também, a abertura, o que Deus tem feito na vida da senhora. Eu saúdo a todos com a paz do Senhor. Eu quero dizer para todos que é momento de alegria, que o que Deus tem feito em nossas vidas é milagre. Eu só tenho a dizer que é milagre, porque Deus tem operado através dos louvores. E eu estou satisfeita, todo o congresso eu participo, fico muito feliz, Deus tem falado e tem cumprido com a sua palavra. Então é momento de alegria. Eu estou muito feliz e quero dizer para os irmãos que fico muito feliz mesmo, porque é muito bom estar na casa do Senhor, e tudo que a gente faz para o Senhor com alegria tem recompensa do céu. Glória a Deus. Irmã Osana, me diga aí como é que foi no comecinho da sua jornada, acompanhando a sua mãe no circo de oração, acompanhando a sua mãe aqui na filial em Tracunhaém, subindo a ladeira, descendo a ladeira, cultuando o nome do Senhor nas congregações com a irmã Rosa Pessoa. Eu sou crente desde criança, né? Acompanhando meus pais, foi um ensino muito maravilhoso que ele nos deu, foi servir ao Senhor, e esse é o meu grande prazer. São 15 irmãos, eu tenho 15 comigo, né? Eu sou a mais velha, tem muito, assim, tem uns desviados, mas tem promessa de se voltar para a casa do Senhor. Isso é motivo de alegria, porque Ele faz, né? A gente está servindo a um Deus que o tema é Ele faz, e não podemos ficar, né, triste, porque Deus, quando fala, Ele cumpre com a promessa. Hoje é o último dia do 7º Encontro de Mulheres, e eu sei que já fica saudade no coração, a gente já fica pensando como é que vai ser. Muito lindo, o segundo dia foi maravilhoso, e hoje está se findando este grande congresso, e não vai ser diferente, porque Deus é maravilhoso em nossas vidas. Isso é muita alegria, porque eu sirvo a um Deus que nos te fala e cumpre com as promessas. E eu sou muito satisfeito e nunca deixarei o meu Senhor. Amém! Glória a Deus! Amém, meus irmãos! Acabou-se a conversa! Aí. Glória a Deus, saúde às irmãs aí. Estamos aí já começando o nosso introdutório, mas ainda tem a irmã Bione, e a nossa irmã Bione vai falar aí sobre a respeito dos milagres. Daqui a pouquinho a gente já está passando por introdutório. Irmã Bione, a paz do Senhor. Saúde aos irmãos com a paz do Senhor ali que está na internet. Saúdo a todos com a paz do Senhor. Glória a Deus. Irmã Bione, diga aí aos irmãos a experiência que foi participar desse encontro de mulheres e estar aqui nesse último dia de congresso. E convida aí os irmãos que estão ali na internet para estar cultuando conosco. Eu estou aqui porque Ele faz. E eu sou prova viva disso. Eu sou um milagre vivo nas mãos do Senhor. E eu convido a todos para chegarem aqui nessa noite. Eu não posso, mas o Senhor, Ele tem uma palavra para o teu coração. Ele tem a resposta que você precisa. Aquela que eu não posso, mas o Senhor pode te dar a resposta que você precisa nessa noite. Amém? Amém. Deixa um versículo para todos os internautas que estão ali escutando, que daqui a pouco a gente vai passar para o culto introdutório aqui. Deixa aí um versículo para todos os amados irmãos. Vou deixar o nosso tema, Isaías 46 e o 9. Ele faz. Amém? Amém. Deus abençoe, irmão Vione. É assim, irmãos, já estamos já começando nessa grande calorosa recepção.
A gente fica até emocionado, estamos chegando no final, mas agora eu vou deixar você com o nosso culto introdutório com a nossa irmã Eunice, supervisora geral, a esposa do nosso pastor presidente. Curta a nossa página, compartilha a nossa página e fique conosco aqui na filial Traconhé. Um abraço, a paz do Senhor. Misericórdia, não tem zip que pare essas bocas. Vamos adorar a Deus, aproveitar o momento, glorificar o nome dEle. A igreja em Traconhé é uma igreja avivada, cheia do Espírito Santo. Deus está aqui através do Espírito Santo. Então adore a Ele. Você vem adorar, adore. Amém? Eu estava comentando com o pastor Honório. Já estou com saudade, né? Desses dias lindos, né? É muita batalha, mas também é muita vitória. E a gente vai ficando com saudade, né? Mas hoje vamos aproveitar. É o último e grande dia da festa, é hoje. Então, vamos adorar o nosso Deus. Amém? Convido nossa irmã Bina, a vice-supervisora, para entoar dois hinos para a glória de Deus, né? E o nosso tema, vamos dizer? No três. Um, dois, três. Ele faz! Já fez, está feito! Oh, glória a Deus! Aleluia! Da igreja com a paz do Senhor. Vamos louvar e adorar o Senhor, irmãs, com o hino de número 304. Todos louvando. Amém? Afinando os instrumentos neste momento para adorar nesta noite. Glória a Deus. Desprezando toda dor, eu vou a cantar. E o calvário ao pecador sempre ia apontar. Pra essa transpassar a mim, mas é sem grandor. Mas Jesus, minha luz, fez bem vencedor. A face a glória, a igreja, glória a Deus. Jesus verei com a igreja amada. No céu estarei. Glória. Piloto é Jesus, poder nem valeu, glória.
37. Com esta mesma alegria, esse mesmo entusiasmo, amém? Glória a Deus, todos adorando. Ó boca do ventre, sobre as ondas do mar, quando Cristo caminhou a ver, quando força do és, contra as ondas lutar, seu amor a te quer revelar. Não tá o canto da não, glória. Impossível, Ele está neste lugar, tudo aqui é para Ele, amém? Se você ainda não recebeu o seu milagre, mas fique na dispensação, ligado com o Senhor, porque o Deus que faz, Ele vai fazer na tua vida, amém? Com permissão da nossa mãe, irmã Eunice, vamos ouvir a equipe de louvor, e a igreja continua orando, aleluia, porque tem coisa nova chegando, aleluia. A equipe de louvor quer saudar a amada igreja com a paz do Senhor. Estamos felizes nesta noite, né? Por esse último dia. Se fosse a semana toda, a gente não se cansava, né? Porque a obra do Senhor, ela é linda.
Iremos louvar, mas antes vamos deixar um versículo. Que se encontra em Isaías 41 e 13, que diz: porque eu, Senhor teu Deus, te tomo pela tua mão direita e te digo: não temas, que eu te ajudo.
tem quem resista, não tem quem persista. Jeová na guerra, não tem quem peça. Você vai vencer, você vai vencer, você vai vencer. Deus está na guerra, você vai. Chegando até aqui, saúdo toda a igreja com a paz do Senhor. Graças a Deus. Eu estou muito feliz de estar aqui na casa do Senhor, pois hoje é o último dia. Como a irmã Eunice falou, já estamos com saudade. Mas eu creio que muita gente vão chegar aqui, muitas irmãs, muitos irmãos vão chegar aqui de posse de vitória e vão agradecer as maravilhas, as bênçãos, as curas, muitas vitórias, né, que o Senhor Jesus vai dispensar para cada um de nós aqui durante todos esses dias, não é? Com a permissão da nossa irmã Eunice, vamos ouvir nosso irmão Gustavo Branco louvar o Senhor. Amém? Tu és fiel, Senhor, eu sei que Tu és fiel. Tu és fiel, Senhor, eu sei que Tu és fiel, e ainda que eu não mereça, permaneces assim, fiel, Senhor, meu Deus, fiel a mim, fiel, Senhor, meu Deus, fiel a mim. Glória a Deus. Cumprimenta a igreja com a paz do Senhor. Glória a Deus. Vamos louvar para a honra e a glória do Senhor Jesus. Aleluias. Aleluias. Medite. Reconheço, Senhor, que sou fraco, tentando acertar quantas vezes falhei. Não sou como quero, nem como Tu queres. Meu Deus, eu bem sei. Eu quisera ser puro e mais santo, e meus pensamentos e atos mudar. Reconheço o quanto estou fora, não consigo Te glorificar. Me ajuda, Senhor, me sustenta, Senhor, com a destra fiel, com a força do amor. Vem curar a ferida que existe no meu coração. De uma coisa eu posso saber, pelo que Tu fizeste na cruz. Ó, me aceitas assim como eu sou, ó amado sublime Jesus. Aleluia, exalte o nome do Senhor. Reconheço, Senhor, que oro tão pouco, e quando preciso contigo falar, tenho gasto meu tempo envolvido no tempo que a vida me dá. Quando esqueço de ler a palavra, que é mais doce, mais pura que o mel, reconheço o quanto estou longe do que queres que eu seja, meu Deus. Me
ajuda, Senhor, me sustenta, Senhor, com a destra fiel, com a força do amor, vem curar as feridas que existem no meu coração. De uma coisa eu posso saber, pelo que tu fizeste na cruz, me aceitas assim como eu sou. Oh, amado e sublime, Ele está escutando você nesta noite. Ajuda, Senhor, me sustenta, Senhor, com a destra fiel, com a força do amor. Aleluia! Ele que existe no meu coração. Oh, aleluia! Pelo que me fizeste na cruz, oh, aceitas assim como eu sou, oh amado e sublime Jesus. Jesus, amém. Sem te adorar, sou como um grão de areia no fundo do mar. Sou como folha seca voando no ar, como um pássaro sem asas, sem poder voar. Sem te adorar, minha vida não é vida, não tem alegria. Sou alguém sem esperança, em busca de guarida, com a alma implorando por socorro. Da igreja com a paz do Senhor. Louvado seja o nome do nosso Deus, né? A nossa irmã Eunice faculta a oportunidade, a nossa dirigente, a irmã Ana Cláudia, e ela estará trazendo uma palavra da parte de Deus para o meu e ao teu coração. E se alguém esta noite entrou aqui achando que a sua causa era difícil, era impossível, então vamos lembrar a ele o nosso tema nesta noite. Glória, não duvides. Amém. A minha igreja, o Senhor está neste lugar. Por Ele, para Ele, dEle são todas as coisas. O Senhor falou poderosamente aqui no primeiro dia do nosso congresso e disse para esta igreja aqui em Tracunhaé que Ele é um Deus que restaura. Glória! E a igreja recebeu. Ele disse que Ele é um Deus que estava restaurando recursos, que estava restaurando vida de crentes que estavam esquecidos lá em Lodebar. Ele disse que estava restaurando e dando forças a crente que tinha chegado naquela noite sem força. Segundo dia de congresso, Deus se faz presente neste lugar e diz: eu faço. Ele fala para nós e nos lembra da nossa irmã Ana, dizendo para cada uma de nós perseverarmos em oração como Ana perseverou. Ele já disse o segredo qual é: perseverar em oração. Quem persevera tem vitória. Quem persevera recebe da parte de Deus.
E nessa noite eu vim da parte de Deus trazer um versículo para a igreja que segundo, se encontra em 2 Crônicas, capítulo 20 e o versículo 12. Nós vimos aqui Josafá fazer uma oração ao nosso Deus. E essa oração determina a vitória de Josafá. Josafá diz assim no versículo 12 do capítulo 20. Ah, nosso Deus, porventura não julgarás, porque em nós não há força perante esta grande multidão que vem contra nós. E Josafá diz assim: porém, os nossos olhos estarão fixos em ti. Talvez você tenha chegado aqui, nesta igreja, nesta noite, dizendo a Deus que grande é a multidão que está vindo ao teu encontro. Glória a Deus. Mas que nesta noite você possa fazer como Josafá fez. Ele disse: Senhor, em nós não há força perante esta grande multidão, mas os meus olhos estarão fixos em ti. O segredo é deixar o problema de lado e olhar apenas para Deus. As ondas podem estar altas e o mar também pode estar bravio, mas é preciso eu e você estarmos olhando para o alvo, que é Cristo. Olhar para o alvo, que é Cristo. Glória a Deus. Ficar no lugar, ficar na posição que Deus nos colocou, ficar sentado, esperar Deus agir, orar, buscar descer, contar a tua história na presença dEle, gemer na presença dEle. A resposta para a crente que ora. Israel estava cercado por todos os lados. E muitas vezes nos encontramos em certas situações encurralados. Mas quer vitória? Ora. Quer vitória? Desce. Quer vitória? Busca. Glória. Tem trabalho de doutrina toda semana. Tem trabalho de oração toda semana. Tem ciclo de oração 5 vezes por semana. Mas muitas vezes os alfazeres têm nos detido dentro dos nossos lares. Mas nesses 3 dias de congresso, eu e você nos dispusemos a buscar ao Senhor de todo o coração. Quem busca a Deus fortalece a sua fé. Quem busca, fortalece a sua confiança. E foi isso que Josafá fez. Quando ele buscou a Deus, aleluia, glória a Deus, ele teve sua confiança restaurada. Então, nesta noite, igreja de Tracunhaém, não importa o exército que tenha se levantado contra mim, contra você. O segredo nesta noite é permanecer no lugar que Deus te colocou e que Deus me colocou. E agradeça a Deus essa rica oportunidade. Começa se cumprindo. Tem cheiro de virtude, cheiro de unção. Tem cheiro de milagre para cada irmão. Tem cheiro de milagre no recinto. Milagre não se explica, é como o vento. E quem tentar explicar vai perder o seu tempo. Eles ficaram vivos até te contemplar. O milagre que Deus vai realizar. Ele é quem te fala. Pode confiar. Eunice,
Vamos estar ouvindo o eletrônico louvar o Senhor. Nesta noite a igreja vai adorando, amém? Tem coisa boa chegando para a igreja hoje, amém? E você vai sair daqui com a semente de esperança. Você vai voltar para agradecer. O nome do grande vai ser glorificado na tua vida. Glória. E você nunca mais vai esquecer este dia. Amém. Coisa boa chegando. Tem algo acontecendo. E não importa o que eu sofri. O que importa é que eu sobrevivi. Nós que somos os filhos de Asaf, queremos saudar a amada igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém? Deus, nessa noite, Ele também irá dispensar bênçãos para nós. Foram dias maravilhosos, cada um recebeu a sua porção, ninguém pegou a de ninguém. E nesta noite é o último dia. E eu já contei a Jesus nessa noite que eu queria a porção dobrada por ser o último dia. Mas vamos adorar a Jesus nessa noite, porque Ele é o mentor da nossa adoração. Adorar Jesus. Ele é teu amigo fiel e Ele escutou a oração que você contou a Ele a caminho e Ele vai responder antes do congresso terminar. Passaram-se os dias e nada de Jesus chegar. Uma inquietação tomava Betânia, cidade de um amigo amado. Perguntam cadê? Não dá mais pra esperar. Vamos conduzir o corpo ao sepulcro. Seu amigo não vai mais chegar. Marta e Maria depois do enterro ainda chorando por não entender porque Jesus Cristo fez isso com ele, deixando um amigo doente morrer. Será que ele não entendeu o recado? Será que ele não mais sabe mais ouvir? Será que ele não quis saber mais do amigo? Será, será, será? Jesus chega mudando toda a indagação e calando a boca de quem só sabe murmurar. Ele chega que a morte não fica presente. Se ele chega, o inferno tem que recuar. Ele chama o amigo por nome fiel. Faz questão esteja pra ver, pra mostrar que só Ele faz o impossível acontecer. Ele diz assim pra você nesta noite: abato, exalto, eu faço o que quero. Não chego na hora que você marcou.
Glória a Deus. Enquanto nosso pastor ora, nós vamos ouvir o grande coral de mulheres, né? Mas antes, você vai dizer aí para sua irmã: Ele já fez, amém? Ele já fez, está feito, está feito, está feito. O milagre está feito, aleluia. Louvado seja o nome de Jesus. Logo após, o trabalho está com o pastor Severino Honório. Quero saudar a amada igreja com a preciosa paz do Senhor Jesus. Amém. E o Deus que faz continuar atuando em nosso meio. Amém? Amém. Vamos com o hino 1. O 3. Atormentado era sempre assim. Sua vida não tinha sossego. Todos que o viam tinham medo. Ninguém o podia segurar. Com pedras ele se cortava. Os sepulcros eram sua casa. Uma vida vazia e sem mar. Distante da família que tão bem lhe queria, distante dos amigos, por quem era querido, tão distante do lar. Tentaram ajudar, mas ninguém via solução. Tentaram lhe prender, mas viram que era em vão. As cadeias quebrava, grilhões despedaçava com suas próprias mãos. Ninguém dava jeito e nem solução. A situação mais e mais piorava. Quando todos deram por caso perdido, Jesus resolveu passar lá em Gadara. Lá vem Jesus mostrar quem é que manda. Lá vem o grande eu sou com a libertação. Vem pra quebrar o arco do vil inimigo, pra libertar o cativo e expulsar a legião. Joelhos, Jesus expulsa toda aquela legião. E onde ninguém podia dar solução, Jesus entrou em cena com libertação. Vai haver libertação aonde ninguém acredita. Vai haver libertação hoje dentro da tua casa. O inimigo imundo estava tramando morte, mas Jesus, que é mais forte, já chegou trazendo vida. Ninguém verá o teu sendo levado ao sepulcro, tramando como louco, tão pouco viciado. O que não tinha jeito e não via solução, e a sociedade desprezava até então, terá mudança de vida, é tempo de libertação. Jesus vai passar hoje lá em Gadara. Quem está oprimido, ele irá libertar. Jesus vai passar, libertar, vai quebrar o arco, vai cair por terra tudo que era contrário. Está desfazendo todo o embaraço, não haverá morte, o laço hoje foi quebrado. Está passando aqui, visitando lá, é hoje que a depressão abandona teu lar. Vai salvar
transformar, restaurar, libertar. Hoje um milagre vai alcançar o teu lar. O mal que há tanto tempo oprimia, te roubava a alegria, vai bater em retirada. Não vai haver mais morte, dor ou choro, pois Jesus, o teu socorro já chegou em tua casa. Vai fazer, vai agir, vai entrar, vai cumprir, libertar, restaurar, vai sarar, reagir, vai salvar, batizar, renovar, levantar, vai pôr tudo de volta ao lugar. O mal que há tanto tempo oprimia, te roubava a alegria, vai bater em retirada. Não vai haver mais morte, dor ou choro, pois Jesus, o teu socorro já chegou em tua casa. Passar hoje na tua casa, quem está oprimido, ele irá levantar. Jesus vai passar, libertar, vai quebrar o arco, vai cair por terra tudo que era contrário. Está desfazendo todo o embaraço, não haverá morte, o laço hoje foi quebrado. Está passando aqui, visitando lá, é hoje que a depressão abandona teu lar. Vai salvar, transformar, restaurar, libertar. Hoje um milagre vai alcançar o teu lar. O mal que há tanto tempo oprimia, te roubava a alegria, vai bater em retirada. Não vai haver mais morte, dor ou choro, pois Jesus, o teu socorro já chegou em tua casa. Vai fazer, vai agir, vai entrar, vai cumprir, libertar, restaurar, vai sarar. Chegou em tua casa, recebe a aleluia. Saúde a igreja com a paz do Senhor Jesus. Amém. Queridos irmãos, vamos ficar de pé e vamos fazer uma oração para darmos início a este culto nesta noite. Amém? Vamos convidar aqui o presbítero, nosso irmão Berto. Salve, irmão, com a paz do Senhor. Assim como nosso pastor, oremos. Senhor, nosso Deus, nesta noite, meu Pai, estamos aqui em tua presença, Senhor. Abençoa a tua igreja, estamos aqui adorando, meu Pai. Tua palavra é fiel. Tu faz e vai fazer nesta noite, Senhor. Tem fazido e vai fazer. Te peço uma vez especial para toda a tua igreja, essas mulheres, congresso, Senhor, nesta noite. Último dia da festa, Senhor. Eu quero milagre nesta noite, salva alma para o teu reino, meu Pai. Nesta noite, nosso pastor presidente, pastor aí, sua família, nosso pastor local, de honra, o Senhor, toda a tua igreja, em nome de Jesus, amém. Pode sentar, meus irmãos. Vamos louvar o Senhor com alegria, amém. Este grande coral, louve ao Senhor. Vamos louvar o Senhor com o hino de número 15. Dama Xó. Lá. Dó maior, dó, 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 dó. Oh, quão cego andei e perdido vaguei, longe, longe do meu Salvador, mas do céu ele desceu e seu sangue verteu pra salvar um tão pobre.
além tua luz. Eu ouvi a falar desta graça sem par, que do céu trouxe o nosso Jesus. Mas eu tudo me fiz por mim morreu na cruz. Foi na cruz, foi na cruz, onde um dia eu vi meu pecado castigado em Jesus. Foi ali pela fé que os olhos abri, e agora meus irmãos, apesar de não ser na música original, mas vamos louvar o Senhor a si mesmo. Lá menor. Oh, não temas tu, esposa de Jesus, em justiça Deus te edificará. Tua tenda que demana viva luz,
quando o inimigo se ergue com seu furor, ele não te vencerá. Toda arma fabricada com rancor te combate, mas jamais te vencerá. Nós vamos, nesta oportunidade, vamos, nós depois faremos uma apresentação mais detalhada. Nós vamos ouvir, é a nossa cantora, nossa irmã Miriam dos Passos, amém?
Quero apresentar aí o seu esposo, amém? Esse casal abençoado aí que louva o Senhor, amém? A igreja está feliz, diga amém! Amém! Ô, glória! Vamos ouvir! Ô, ô, ô! Vamos ouvir a nossa irmã louvando o Senhor, amém? Divino companheiro no caminho, sua presença sinto logo ao transitar. Todos com a paz do Senhor. Precisava nem convidar cantor, né, irmãos? Vocês têm uma bênção, o vosso pastor. Quero já agradecer, irmãos, primeiramente a Deus, segundo ao nosso pastor, com a sua digníssima esposa, toda a supervisão, direção deste grande coral de mulheres. E para nós é um motivo muito de alegria de estarmos aqui. Agradecendo a irmã Bel, a pessoa que entrou em contato conosco. E estamos aqui para adorar a Deus, amém? O Deus que faz. Chegamos hoje, pela manhã, de Haiti. Estávamos também no congresso. E o pastor disse, você não pode ficar mais, não? Eu disse, não, nosso compromisso amanhã é em outro lugar. E estamos aqui para adorar a Deus. O CD, o de cima, número 3. O Deus que faz está aqui. Último dia da festa. Ele gosta de surpreender crente. Aleluia. Glória. O CD da capa branca. Aleluia. Aleluia. Glória. Exaltado é o nome de Jesus. Ele faz cessar a guerra até o fim da terra. Quebra arco, corta lança. Queima carro no fogo e ainda lhe diz nesta noite. Aqui é tarde e você verá que Ele é Deus. Aleluia. Você que está aí fora não é proibido de adorar a Deus. Dê o melhor para Ele. Ele pode te batizar aí onde você está. Ele pode curar. Glória. Aleluia, eu vim adorar, é o que eu sei. Aleluia, é adorar Ele. Aleluia. Quem souber, canta comigo. Aleluia. Filho, neste momento eu quero falar contigo. Tenho visto tuas lágrimas, os teus gemidos, pois sei que muito angustiado está teu coração. Oh, aleluia. Filho, não esqueça que estou contigo em meio a esta aflição. São tantas dúvidas que perturbam o teu coração. Parece até que esqueceste do que já falei pra ti. Como assim? Mas
Será que eu não sou fiel para cumprir o que te prometi? Mesmo que pareça impossível, nada é impossível para mim. Eu tenho controle de tudo em minhas mãos. Está tudo diante dele. Filho, eu preparei tudo isso pra te aperfeiçoar, para moldar o teu caráter e teu coração provar. Não precisas entender, basta apenas confiar. Aleluia! Em meio de umas provas que viemos passando, fui para um determinado trabalho, disse: Deus, até quando vai permanecer assim? Ele disse: confie, descanse e espere. Então por que tanta indagação? Eu já te disse que isto é permissão, isto é prova e você tem que passar. Filho, eu sei que está doendo, saiba que nesta prova eu te acalento, é para o teu bem e no final tu entenderás. Então confia, espera, descansa, te alegra a resposta, pois em tua vida eu estou. Não é pra você entender, é só pra adorar. Filho meu, descansa, confia em mim. Eu sou teu Deus e luto por ti. Isto é permissão, não indaga não, pois no final tu irás cantar. Aí ele diz: se tua vida está em minhas mãos, se teu futuro está em minhas mãos, se tua história está em minhas mãos, então por que tanta inquietação? Se tua família está em minhas mãos, se teu trabalho está em minhas mãos, se tua saúde está em minhas mãos, então, por que tanta inquietação? Então, confia, espera, descansa, descansa, te alegra, pois em tua vida eu estou a trabalhar. Filho meu, descansa, confia em mim. Eu sou teu Deus e luto por ti. Isto é permissão, não indaga não, pois no final, ei, tu irás cantar. Tu irás cantar. Todo começo tem que ter um fim. Tu irás cantar. Quantos crê nesta palavra, levanta a mão e já começa a adorar ele. Aleluia. Aleluia. Glória. Número um, meu filho. Número um do mesmo CD. Jesus chegou com vida aqui nesta noite. Você que está no alcance deste som, não sei onde é que você está, mas Jesus está te dizendo: eu cheguei para te dar vida. Não importa a tua situação, eu tenho vida e vida com abundância. Só um pouquinho de retorno de um play, irmão. Glória a Jesus. Quem souber pode cantar comigo. Oh, aleluia. Ei! 12 anos vivendo a mesma história, desprezada, humilhada na prova. Um fluxo de sangue que não para de jorrar, uma situação que ninguém pôde ajudar. Era assim que ela vivia, sabe como? Todos os dias. Ei! Mas ela ficou sabendo de algo
importante o quê? Que Jesus, o grande mestre, ia passar ali. Ali onde ela estava, ali naquela estrada, ela não perdeu tempo, se aprontou para a jornada, mesmo sabendo da dificuldade, ela não desistiu de ir. Enfrenta a multidão, sem forças mas caminha, o povo a empurrava, mas ela insistia, quando não caminhava, no chão se arrastava, mas nunca desistia. Quando alcançou o mestre, tocou nas suas vestes, ele indaga quem? Quem? Ela se identifica, ele fala, vai mulher, a tua fé te salvou. Ei, aqui, Jesus está passando aqui. Toque dele, onde aí? Deixa eu ver. Tocou, pois ele já sentiu. Virtude já saiu. Ai, e a sua igreja, ele pergunta: quem foi que me tocou? Pois foi um toque. O toque já foi diferente, quem tocou seu presente? Ai, porque eu estou te dando vida, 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 eu estou te dando vida, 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 ai, vida, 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 vida. Recebendo o toque, vai recebendo a visita do Espírito Santo. Ai, para o teu coração, maldição, para os teus rins, para tua visão, para os teus nervos, para os teus joelhos, para tua pele, para os teus órgãos, para o teu corpo inteiro. Se tu acredita em mim, eu acredito em ti. Se tu viesse a mim, ai, agora eu vou a ti. E não vai ser só isso, ei, eu sei onde tu moras. E quem está no leito, estou chegando lá agora. Volta pra tua casa, te alegra na terra. Chamar os teus amigos e prepara uma festa. Pois hoje é o fim da prova. É hoje, é hoje. Lá, eita. Eita, está feito. Ei, Jesus. É noite de visita. Glória, aleluia, adora ele. Quem foi que me tocou? Eita, pois foi um toque, foi diferente. Quem tocou? Mas a multidão é tão grande, mestre, que aperta, te oprime, tu pergunta quem tocou aqui. Alguém tocou, porque o toque foi diferente. É um virtude. Vida, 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 eu estou te dando vida. Ei, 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 vida, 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 vai, sai, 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 recebe milagre. Ai, haverá uma surpresa naquele exame. Recebe. Volta pra tua casa, te alegrar na terra. Chamar os teus amigos e prepara uma festa. Pois hoje é o fim da prova, a tua fé te aprova. E estou te dando
vida, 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 recebe em nome de Jesus, recebe, recebe, recebe vitória. Aleluia! É bom demais! Glorifique Ele! Aleluia! Ô glória! Recebe vida aí! Amém! Glória a Deus! Vamos ficar de pé, meus irmãos, e vamos à leitura da palavra de Deus. Presbítero Rubens, lê a palavra do Senhor. Amém? Queridos irmãos, queremos mandar uma saudação para os nossos internautas. Mais de 25 mil pessoas tem nos acompanhado através da nossa página. Paudalho, Aliança, Recife, Camaragibe, Caldas da Rainha, Portugal, Barueri, São Paulo, Buqueirão, Paraíba, Camutanga e Vitória de Santo Antão, João Pessoa, Paraíba, Caruaru, Itambé, Rio de Janeiro, Jaboatão, Vicência. Amém? Meus irmãos, a paz do Senhor, assim como orienta o nosso pastor, vamos ler a palavra de Deus, Salmos de número 46. Salmo de número 46. Versículo de número, vamos ler o 7, o 8 e o 9. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até ao fim da terra. Quebra o arco e corta a lança. Queima os carros no fogo. Eu vou dizer, vou contar de 1 ao 3 e queremos pedir que a igreja diga o tema, amém? 1, 2, 3. Aleluia! Glória a Deus! Quem crê que Ele faz, dê um glória a Deus neste momento! Glória a Deus! Eu também creio! E Ele está fazendo já, desde o primeiro dia. Amém? Glória a Deus. Queridos irmãos, nós vamos orar ao Senhor nosso Deus. Quantos necessitam de oração? Eu e a minha casa. Vamos pedir ao presbítero, nosso irmão. Vamos pedir ao dirigente da congregação ali em Açudinho, o diácono nosso irmão Paulo. Pai do Senhor, meus irmãos, como autoriza nosso pastor, oremos. Querido e eterno Deus, Pai que está nos céus, queremos agradecer ao Senhor pela quinta, pela sexta e agora, Senhor, apresentamos este sábado em Tuas mãos. O grande coral, Senhor, os convidados, o pregador da noite, as almas que estão aqui visitando, as pessoas que precisam ouvir a Tua voz, entre elas eu. Senhor, nós te agradecemos e pedimos que mais uma vez abra, Senhor, as portas dos céus, derrama a tua glória aqui nesta noite, Senhor. Faz algo grande, Jesus, faz uma obra extraordinária para que todos saibam que o Senhor faz para a glória do seu nome, em nome de Jesus. Amém. Pode tentar, meus irmãos. Queridos irmãos, mais uma vez queremos dizer a todos os internautas que têm nos acompanhado, que Deus ainda tem coisa muito grande a fazer. Você que está lá do outro lado, na Europa,
em outros países que às vezes não manda uma mensagem, mas que está nos acompanhando, Deus tem algo grande a realizar também em tua vida. Amém? Glória a Deus. Nós vamos neste momento, queridos irmãos, ouvir. Irmã Miriam, dá para cantar mais um? Vamos lá. Vamos aproveitar. Amém? Não é todo dia que nós temos uma bênção dessa aqui, não. Amém? Vamos aproveitar. Enquanto ela louva, nós vamos servir o Senhor com os nossos dízimos e as nossas ofertas. Queremos pedir aos diáconos que se aproximem aqui com as salvas e que tenham o máximo de cuidado para sair lá fora e passar por todos os lugares. Queremos pedir a consciência dos nossos irmãos que contribua com alegria e faça o seguinte, aqueles dólares, né, aquelas notas de 100 dólares que você tem guardado aí, bota a mão no bolso, bota na salva, porque Deus vai recompensar você. Amém? Glória a Deus. Vamos orar. Presbítero Melque. Todos irmãos, com a paz do Senhor, conforme nos orienta nosso pastor, estaremos orando. Senhor nosso Deus, Pai que está no mais alto céu, neste momento, estamos na Tua presença, Pai, e suplicamos as Tuas bênçãos na vida dos ofertantes e dizimistas da Tua casa. Pai, vai abrindo as portas que estão fechadas e vai também mantendo aberta, Pai, aqueles que estão trabalhando, vai estendendo as Tuas mãos e abençoando, Pai, também abençoando essa cidade, esse estado, esse país, e ajudando a cada um dos Teus servos, dando graça, e vai multiplicando também a renda da Tua igreja para a manutenção do Teu trabalho, que as Tuas bênçãos estejam estendidas na nossa vida, no nome de Jesus. Amém. O mesmo CD, abençoado, número 5. Aleluia. Aleluia. Muito bom o tema que vocês escolheram. No momento mais difícil foi o versículo que eu usava todo dia naquela prova. Perna quebrada, andando de muletas. E todo dia tinha a obrigação de recitar este versículo. Deus é o meu refúgio e fortaleza, socorro bem presente na hora da angústia. Pode soltar. Número 5. Vamos fazer um coral. Aleluia. Reconheço, Senhor, que sou fraco, tentando acertar. Quantas vezes falhei, não sou como quero, nem como tu queres. Meu Deus, eu bem sei. Eu quisera ser puro e mais santo, os meus pensamentos e atos mudar. Mas às vezes eu sei, e tu sabes, Senhor, não consigo te glorificar. Cante, me ajuda, Senhor. Toma Deus, troféu. Vem curar as feridas que existem no meu coração. De uma coisa eu posso saber. Pelo que me fizeste na cruz, tu me aceitas assim. Aleluia. Oh, amado e sublime Jesus. Me ajuda, Senhor. Me sustenta, Senhor. Toma destra, fiel. Vem curar as feridas que existem no meu coração. De uma coisa eu posso saber, pelo que me fizeste na
assim como sou, oh amado e sublime Jesus. Imagine se não fosse a misericórdia dele. Onde é que estaria eu? Onde é que estaria você? Mas o amor dele foi tão grande que estamos aqui nesta noite adorando, engrandecendo e dizendo que ele é o Deus que faz. Reconheço que oro tão pouco, não é? E quando eu preciso contigo falar, tenho gasto meu tempo envolvido no tempo que a vida me dá. Quando esqueço de ler a palavra que é mais pura, mais doce que o mel, reconheço quando estou longe de ser o que queres que eu seja, meu Deus. Me ajuda, Senhor, com uma destra, com uma força, vem curar as feridas que existem no meu coração. De uma coisa eu posso saber, pelo que me fizeste na cruz, tu me aceitas assim como sou, oh amado e sublime Jesus. Me ajuda, Senhor, com toda a força da alma, dá o melhor pra ele. É, quebra o vaso. É, aleluia, glória no meu coração. De uma coisa eu posso saber, pelo que me fizeste na cruz, tu me aceitas assim como sou. Eita. Tu me aceitas assim como sou, oh amado e sublime Jesus. Meu amigo fiel, amante da minha alma, oh amado e sublime Jesus. Queridos irmãos, vamos às apresentações com o secretário de Diácono da Igreja, nosso irmão Carlos Alberto. Já tem chegado a comissão ali de aliança, não, de Glória do Goitá. Glória do Goitá, amém? Nosso amigo pastor Severino Batista, é isso mesmo? E o preletor também já está. Ainda não chegou, não? Então, vamos ouvir este lindo grupo de irmãs louvando o Senhor, amém? Ali do Glória do Goitá, esta linda comissão, louvando o Senhor. Depois faremos a apresentação. Ainda não chegou aqui a relação dos nomes das pessoas que nos visitam nesta noite. Então, vamos lá. Amém? Não darei meu louvor a ninguém mais, só a Ele. Não darei meu louvor a ninguém mais, só
Aleluia! As apresentações ainda não chegaram. Nós vamos ouvir o grande coral, louvando o Senhor, amém? Glória a Deus! Vamos ouvir as nossas irmãs louvando o Senhor. A relação de nomes para a apresentação ainda não chegou, porque tem chegado pessoas agora, também nossos irmãos e pessoas amigas. Então nós estamos aguardando.
Fale mistério com Deus. Fale mistério com Ele. Aleluia. Ele está aqui. O Espírito Santo de Deus é aquele que consola a tua alma, o teu coração. E Ele está aqui. Ele está aqui nesta noite. Esse barulho é bom, esse barulho é bom, é do céu, é do céu, aleluia, esse barulho é do céu, lá dentro de um estádio de futebol, é lá um time jogando contra outro, o pessoal grita, se rasga, se mata, por nada, mas aqui é agradecido a Jesus. Pela vida que Ele deu. Aleluia. É bom demais esse negócio com Jesus, viu? Jesus é bom demais. Aleluia. Vamos às apresentações. Depois a nossa supervisora, a nossa irmã Eunice. Supervisora, muito bem, vai fazer os seus agradecimentos, amém? Meus irmãos, mais novas cidades, Sairé, Nazaré da Mata, Campo Belo, Minas Gerais, Taquaritinga, Campina Grande, Sertânia, São Lourenço, Limoeiro, Ribeirão, Carpina, Goiânia e Olinda, amém? Eu saúdo a todos com a paz do Senhor. Conforme orienta o nosso pastor, iremos fazer as apresentações dos amados irmãos que nos visitam nesta oportunidade. Meus irmãos, nos dão a honra nesta noite, encerramento do 7º encontro de mulheres aqui na filial em Tracunhaém, a nossa irmã Azenate Confecções e o seu esposo. Também. Muito bem, a igreja está feliz com a presença da nossa irmã Zenato Confecções, empresária ali da cidade de Carpina, do ramo das confecções, se assim possamos dizer, sejam bem-vindos. Em nome de Jesus. Podem se sentar. Meus amados irmãos, alguns irmãos de outras denominações, são muitas. É a primeira que consta aqui é a congregacional, os irmãos certamente estão nos telões. Faça um sinal aí os irmãos que vieram de outras denominações, Batista, Congregacional e várias outras denominações. Não dá aqui para a gente visualizar, mas sintam-se bem recebidos e acolhidos neste lugar. Amém? Muito bem. Queridos irmãos, conosco ainda é o irmão Marcos e o irmão também, irmão Antônio. Vim, não diz aqui de onde é, mas estão conosco aqui. A igreja está feliz, digam amém. Meus amados, também várias pessoas não evangélicas. Onde é que estão? Aqui dentro tem alguém que não é evangélico. Faça um sinal, por gentileza. Aqui também, aqui dentro também, lá nos telões. A igreja quer receber os nossos amados. Se é assim, possamos dizer, vocês são bem-vindos. Em nome de Jesus. Amém. Queridos irmãos, outros amados vindo da filial Carpina, o auxiliar irmão Leonardo e sua esposa. Também vindo da filial em Aliança, o auxiliar trabalho, nosso irmão Andri. Onde está? Muito bem, a igreja está feliz, digo amém. De Glória do Goitá, o auxiliar irmão Marcos e o irmão Marcos. E o auxiliar João Carlos, acompanhando aí o grupo, também fazendo parte da comissão que veio ali de Glória do Goitá. A igreja está feliz? Digo amém. Queridos irmãos, a comissão nesta oportunidade convidada foi ali, ou é, a área de Glória do Goitá, que tem como dirigente a irmã Deda. Fique de pé, por gentileza.
Vice-dirigente é a irmã Maria do Carmo. Secretária, irmã Rosemary. Vice-secretária, irmã Natália. As maestrinas, Elisama e irmã Lá. Yara Jane. Muito bem. Yara Jane. E toda a comissão fique de pé, por gentileza. A igreja está feliz, possamos dizer, vocês são bem-vindas. Em nome de Jesus. Amém. Meus irmãos, também ainda com o grupo veio a irmã supervisora do ciclo de oração, a irmã Geni, a secretária-geral, a irmã Conceição, e a vice-secretária-geral, a irmã Natália. Ali, a supervisão do ciclo de oração ali na filial que está em Glória do Goitá. A igreja está feliz, possamos dizer, são bem-vindas. Em nome de Jesus. Conosco, uma honra receber o irmão Isaías. Irmã da irmã Marilene, fique de pé, Isaías. Olha aí, vindo ali de Fortaleza, no Ceará. Uma honra tê-lo aqui conosco. A igreja está feliz com a presença de Isaías. Possamos dizer, seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Em nome de Jesus. Muito bem. Ele faz. Sua presença aqui nos trouxe alegria. E de prazer a nossa alma se transbordou. Agora toda a igreja vai dizer para você. Foi bom conhecer você. Amém. Queridos irmãos, queremos apresentar o presbítero, nosso irmão Eli Soares, que foi enviado ali do nosso pastor presidente, será o preletor desta noite. O presbítero Obed e a esposa do presbítero, nossa irmã Jerusa, onde está? Ali está. Amém? Alguém mais que acompanha? Não. Já foram apresentados, né? Os irmãos foram apresentados? Não, né? Só o irmão Marcos. Fabiano e Marílio. Muito bem. Fique de pé. Amém? Os dois irmãos aqui que são auxiliares ali em Aliança. Amém? Acompanhando o presbítero está sua esposa e filhos. Muito bem. Aqui está. Irmão duas vezes. Amém? Glória a Deus. O auxiliar, nosso irmão Emerson, vem com o presbítero, muito bem, né? Operador, muito bem. O diácono, nosso irmão Paulo, que dirige o trabalho ali em Açudinho, pertencente à Carpina, amém? Alguém mais? Não, né? A igreja está feliz com a presença dos nossos amados irmãos, se é verdade, diga amém. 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 Queridos irmãos, nós vamos ouvir a nossa supervisora, irmã Eunice Braz. Essa jovem bonita aí, viu? Então creia, creia, e receba a palavra. Amada igreja, com a paz do Senhor. Amém. Agradecemos a Deus por esta oportunidade feliz, né, que o Senhor tem nos dado de passarmos aqui 3 dias na presença dEle. Aleluia. E foram dias de alegria, de vitória, e hoje não está sendo diferente. Aleluia. O Espírito Santo de Deus estará aqui nesta noite. Aleluia. E como diz o nosso tema, Ele faz. Mas você pode dizer para a sua irmã, está feito. Está feito, está feito para a glória de Deus. O milagre que você está esperando está feito. Está realizado. Aleluia,
Ele faz existir o que não existe para lhe dar vitória, você que chegou aqui. Aleluia! Oh, grande Deus! Toda honra, toda glória seja dado ao nosso Deus, né? E é como disse, é o último grande dia da festa. O dia que Jesus se levantou, aleluia! E disse, quem tem sede, vem a mim, beba, aleluia, louvado seja Deus. Então nós tributamos todo louvor para Ele. Agradecemos ao nosso pastor presidente, Ailton José Alves, e a nossa coordenadora geral do Circo de Oração, nossa irmã Judite Alves, pela confiança e o apoio que nos tem dado. Agradecemos ao nosso pastor Severino Honório da Silva, né, que nos apoia, nos ajuda. E esses dias, grande foi o estresse. Teve um dia que ele disse, cala a boca, que a coisa estava séria. Mas nós louvamos a Deus, né? Porque ele tem sido conosco, agradecemos ao nosso pastor. Né? Ele é meio cabeça quente, mas dá para levar. Amém? Agradeço ao grupo da supervisão, a vice-supervisora, nossa irmã Severina, nossa querida irmã Bina, a nossa segunda vice-supervisora, nossa irmã Miriam, Miriam, né, Shalom, como todos conhecem, a nossa secretária-geral, nossa irmã Josineide, a nossa vice-secretária-geral, nossa irmã Isabel, nossa irmã Bebel, que esses dias trabalhamos unidas, né? Foram dias árduos, mas Deus esteve conosco, aleluia! Seu braço direito, a sua mão direita, a sua destra nos ajudou. Foram dias bem complicados, está aí a nossa supervisão que nos ajudou durante este dia. Agradeço às maestrinas, nossa irmã Lene, nossa irmã Aldice, fique de pé vocês de aí para todo mundo ver vocês. Ô, oh, menina linda, valente essas meninas, viu? Corajosa, Deus abençoe. As solistas, fique de pé as solistas. Fique de pé as solistas. O grupo de louvor, fique de pé. Aí essas meninas que trabalharam grandemente, podem sentar. Deus abençoe. Né? Peguei duro mesmo, peguei pesado. Mas valeu ou não valeu? Gente, valeu não, foi. Valeu, valeu. Tem dia que meu nem está, só Jesus me acaba. Amém a todo grande coral de mulheres, né? As dirigentes do Círculo de Oração, as vice-dirigentes, secretárias, maestrina, que durante esses dias vieram ensaiar, foram mulheres valentes, guerreiras, né? E hoje está aqui a prova. A vitória é nossa, pelo sangue de Jesus. Aleluia. Louvado seja Deus. A todas as nossas equipes, que nós não vamos falar nomes, senão a gente vai esquecer. As equipes de limpeza, a equipe de recepção, nossa irmã Sueli, que de vez em quando, vamos Sueli, em nome de Jesus. É difícil. Ao nosso sonoplasta, irmão Moisés, que esteve ali conosco todos os dias de ensaio. A equipe de cozinha, a equipe de decoração, a equipe de apoio masculina e feminina, vídeo arte, que esteve conosco, cooperando conosco. Deus abençoe, né, a todos vocês e recompense. Vou destacar aqui o presbítero Herculano, o presbítero Gil e o diácono nosso irmão Carlos Alberto, que ele já ficou mais sem cabelo esses dias, porque a gente era no pé dele, né? Esse povo, irmão, que nos ajudar. Deus abençoe vocês, amém? As comissões que vieram, todas as comissões, quero agradecer ao meu filho Jaziel, que cuidou de toda a instalação, tudo de som foi com Jaziel. Deus lhe abençoe, meu filho. Continue assim. Deus tem uma bênção para você. A minha nora, Duca, que fez as nossas blusas. Ficou bonita ou não ficou? Desculpa aí, viu, mas ficou bonita, né? Foi grande o estresse. Ficou apertada, a gente fez maior. Teve gente que disse, ai, meu Deus, vou perder meu dinheiro. E perdeu, não. Deu blusa para todo mundo e sobrou, amém? Graças a Deus. Mas foi grande o estresse. Eu quase que morri. Uma noite eu disse ao pastor, não, estou com a dor no peito.
Estou com a dor no peito. Eu vou morrer. Eu com a dor no estômago. Aí o pastor não disse, você não vai morrer por causa de blusa não, menina. Pelo amor de Deus. Mas estou aqui dando glória e louvor ao nosso Deus. Amém? Ao eletrônico que cooperou conosco esses dias. A todos, irmão, que os porteiros que nos ajudaram, né? Eu não vou dizer o nome. A todos que cooperaram conosco. As irmãs que ajudaram aqui nas limpezas, as cozinheiras, Deus abençoe a todos que diretamente ou indiretamente nos ajudaram. Se eu me esqueci de alguém, me perdoe, mas todos vocês que nos ajudaram nessa tarefa gloriosa, né, para o bem comum da obra de Deus. E para vocês eu deixo Ruth 2 e 2, que todo mundo conhece. O Senhor retribua o teu feito. E seja concedido pleno galardão da parte do Senhor Deus de Israel, sob cujas asas viestes abrigar. Te viestes abrigar, amém? Que o Senhor recompense a cada um em nome de Jesus, amém? Eu estou muito grata a Deus por tudo que Ele fez, por tudo que Ele faz e por tudo que Ele fará, amém? Deus abençoe e vamos dizer junto. Ele faz, vamos lá? Ele faz, aleluia. Amém. Queridos irmãos, na realidade é uma batalha. Batalha espiritual e grande, né? Ela começou a sentir assim uma coisa no coração. Vou morrer, eu digo, deixa para morrer depois do congresso. No congresso não, para não anular a festa, né? Amém, mas ela não vai morrer não, porque ela tem promessa, né? Amém. Eu quero agradecer a minha esposa, ela realmente pega no peso juntamente com as suas companheiras de batalha, com todas as irmãs, né? E graças a Deus, Deus tem ajudado que tudo tem dado certo. Essas blusas aí, né? O nosso irmão Renildo aí, que é empresário ali no ramo da confecção, ele sabe, mas ele é muito amigo do Jaziel, o Jaziel é amigo dele, nós somos amigos, amém? É uma família que a gente conheceu e, graças a Deus, é abençoada e tem nos dado alegria. Amém? Então, queridos irmãos, nós... Quero agradecer também a todos os cantores que estiveram conosco, a nossa irmã Miriam, que está conosco. É uma honra ter a senhora aqui conosco. A comissão ali, Deus abençoe, está muito linda, para a glória de Deus, né? Muito obrigada. E as outras comissões que estiveram conosco esses dias. Amém, meus irmãos? Então, eu agradeço muito a Deus pela vida da minha esposa. Tem que sido um ajudador, uma companheira. Que Deus continue lhe abençoando. Eu te amo muito. O povo gosta, né? Amém! Mas eu vou dizer aqui uma verdade que a gente não mente, né, meu amor? Essa semana a gente quase emenda os bigodes. Ô, glória! Mas é assim mesmo, né? É muita guerra, irmão. É verdade. Amém? Vamos ouvir a comissão visitante mais uma vez. Depois a nossa irmã Miriam. Louva ao Senhor com mais um hino. Aleluia. Vamos lá, tocadores. Quer desses tocadores ficar aí com esses violão? Valeu a pena esperar. Valeu a pena Deus. Pedes o que queres,
muitos crentes gemendo. Hoje muitos crentes sofrendo. Hoje muitos crentes querem receber. Quantos que já nem esperam e nem creem. Mas o Senhor Jesus vai passar aqui. Vai passar aqui. Está chegando do teu aleluia. Lado para te dar. Tudo muda. Marcas em você ele vai deixar. Passa Jesus aqui agora. Glória a Deus. Com a permissão do pastor, gostaria de cantar com um grande coral. Posso, pastor? Aleluia. Quantos anos vocês estão comemorando? Quantos anos? Sétimo ano. Pergunta para tua irmã. Quantas voltas você já deu na muralha? Aleluia. Não sei se foi uma, duas, três. Mas continua rodeando. Ele vai dar a ordem, ele vai dizer gritai.
E a malai da cama nava séria. E ela vai desabar de chão abaixo. Aleluia. Para a vossa meditação, Isaías 41, 18. Abrirei rios em lugares altos e fonte no meio dos ares. Ele é o Deus que faz, vamos louvar. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. O rei da Síria atacou Samaria, cercou a cidade, não se entrava nem saía. Os meses se passaram e os inimigos continuavam sitiando a cidade. O caos e a fome chegaram ao limite e o rei de Israel se desesperou. Ameaçou a Eliseu, mas o profeta do Senhor tinha a resposta que o céu lhe revelou. E o profeta assim falou: amanhã a porta da cidade, neste mesmo horário, haverá provisão. Nem se Deus derramasse dos céus, isso aconteceria, duvidou o capitão. Amanhã tu verás com os teus olhos, porém não comerás, afirmou Eliseu. Amanhã tem farinha e cevada, por um ciclo de prata, providência de Deus. Amanhã será um dia de glória, em 24 horas eu vou surpreender. Pode contar as horas, pois a partir de agora eu vou começar a fazer. Abato exaltado, pra mostrar que eu sou grande. Eu pego esquecido, faço ele marchar na terra e afugenta o inimigo. Ai! Eu tiro de quem tem, eu faço como quero, da forma que me convém. Sou soberano e não devo favor a ninguém. Escuta! Eu vou fazer porque eu quero, usar porque eu mando, te dar porque é meu. E eu estou no comando, eu vou mandar porque eu posso, prover porque eu tenho, entrar porque eu sou grande. Deus de perto e Deus de longe, ei! Eu sou surpresa, eu sou resposta, sou providência, sou solução. Eu mudo a cena, o cativeiro. Tua vida, não vai ter morte, mas vai ter vida. Enquanto eu faço, tu me adoras. Estou entrando nesta guerra por você. A partir de agora, eu sou o Deus que faz mudar a tua história. Sou general de guerra e vou te dar vitória. Eu sou teu protetor, que sempre está presente com escape, livramento, mudança de trajetória. Eu sou onipotente e movo o universo, crio situação, inverto o processo, e o choro de tristeza transforma em alegria a partir de agora. Ei, crente, o nosso Deus, ele muda os tempos e as horas. Eu vou mudar a história, a partir de agora tem página virada. A partir de agora tem mesa preparada. A partir de agora tem surpresa, livramento, tem escape, tem vitória. Eu vou mover o universo, a partir de agora vou inverter o processo. A partir de agora, e quem te viu chorando vai te ver sorrindo. Todos crê? A partir de agora. Aleluia. De agora.
Aleluia! Ô glória! Amém! Queridos irmãos, nós estamos chegando agora num momento muito importante. É a mensagem da palavra de Deus. Amém? Eu não sei se é questão de grave ou é de agudo. Tá chegando no ouvido, suviando feito uma cigarra. Aí. Ah, ei. Aí tá bom. Ah, mais ou menos por aí. Meus irmãos, eu gostaria de fazer algo aqui. Os daqui de dentro, só escutem. Gostaria de ver um glória a Deus dos irmãos dos telões. Vamos dizer. Um, dois, três. Eita, povo abençoado. Agora daqui. Um, dois, três. Ah, esse é o povo de Deus. Amém? Vamos lá, vamos lá. Meus amados irmãos, nós agora vamos à mensagem da palavra do Senhor. Mas antes eu gostaria de fazer algo aqui. Uma oração pelo nosso pastor presidente, pastor Ailton José Alves, pois os irmãos sabem que a responsabilidade que pesa sobre os ombros do seu servo é muito grande e ele depende muito das nossas orações. Nós sozinhos não podemos fazer nada, mas com a mão do grande e poderoso é algo que ele faz acontecer algo muito grande. Amém? Gostaria de convidar o presbítero ali de... Glória do Goitá. Muito bem. Amém? Então vamos ficar de pé, igreja, toda a igreja do Senhor. Saúdo os irmãos com a paz do Senhor. Conforme ordena o nosso pastor, vamos todos orar pelo nosso pastor presidente. Oramos. Senhor Deus Todo-Poderoso, Pai querido, a tua igreja neste momento, usa, Senhor, da autoridade da fé que foi concedida por Jesus Cristo de Nazaré, lá na cruz do Calvário. E neste momento, Senhor, o teu povo te suplica, te roga, ó Deus eterno, a tua bênção, Senhor, constante sobre a vida do teu servo, pastor Ailton José Alves. Continua, Deus, capacitando ele, Senhor, concedendo saúde a ele na mente, Senhor, na alma, no coração, no espírito, cada vez mais, Senhor, sabedoria, ó Deus, estrutura, Senhor, capacitação que vem de ti, ó Deus eterno, e toda investida contrária contra o teu ungido, Senhor, que seja neutralizada pelo poder do nome de Jesus Cristo de Nazaré, e os seus companheiros, Senhor, que estão de mão dadas a ele, que também, Senhor, sejam, ó Deus eterno, abençoado poderosamente por ti, ó Deus, em nome de Jesus, para que a tua obra, Senhor, aqui no estado de Pernambuco, continue, Senhor, crescendo, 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 crescendo para o louvor e a glória do teu nome. E a igreja confirma, dizendo amém. Amém, meus irmãos, podem sentar, por favor. Queridos irmãos, queremos mandar uma saudação ali para os nossos pastores e missionários, pastor Gilberto Diniz, a sua digníssima esposa, a missionária, nossa irmã Laodiceia, seus filhos, que sempre nos acompanham através da nossa página ali em Portugal, o pastor José Hildo,
E também a sua digníssima esposa, nossa irmã Ana, doutora Ana, seus filhinhos que estão ali fazendo a obra missionária. E também para os outros que estão ali na África. São tantos os nomes que a gente não lembra. Amém? Que Deus continue abençoando os seus servos ali no campo missionário. Também na Argentina tem muitos irmãos nos acompanhando. Que Deus continue abençoando os seus servos ali naquele trabalho na Argentina. O missionário Lorival, que recentemente chegou ali na cidade de Mendonça. Amém? Pronto, agora nós vamos ouvir a mensagem da palavra do Senhor com o presbítero Eli Soares. Meus amados irmãos em Cristo, a paz do Senhor. Louvamos ao Senhor, o nosso Deus, por esta rica oportunidade de poder compartilhar o santo trabalho de Deus aqui nesta filial em Tracunhaém. A Deus toda honra, toda glória e todo louvor. Minha gratidão é extensiva ao nosso muito digno pastor presidente, Ailton José Alves. Ele que nesta noite nos escalou para estarmos aqui cooperando com o pastor Severino Honório, a quem também agradecemos pela receptividade com que ele tem nos acolhido aqui, juntamente com a sua esposa, nossa irmã Eunice. Queremos parabenizá-la, juntamente com a equipe. A nossa irmã Eunice, supervisora, Deus abençoe a serva de Deus, no nome de Jesus. Da mesma sorte, queremos parabenizar a todo o coral de mulheres. Deus abençoe vocês, no nome de Jesus. Que as mãos do Senhor permaneçam estendidas sobre a vida de vocês. Digam amém. Amém. Aos nobres companheiros aqui presentes, aos presbíteros, alguns já conhecemos de mais tempo, outros mais novos, e presbítero Gil, presbítero José Antônio, Ricardo, e o diácono Carlos Alberto. Nós também temos um apreço pelo servo de Deus. Muito bem, meus queridos, minha gratidão a todos os servos de Deus aqui presentes. Meus queridos irmãos, foi escolhido um tema para esta festividade, que está em Salmos de número 46. Salmos de número 46 e o versículo de número 9. É onde está o tema escolhido para o 7º Congresso de Mulheres nesta filial. E o tema escolhido é este: Ele faz. Vamos repetir, por gentileza? Ele faz. Amém? Agora eu digo e vocês repetem após mim, por gentileza. Ele faz. Muito bem. Glória a Deus. Este salmo
escolhido para este congresso, ele está dividido em três partes. A primeira parte vai do versículo 1 ao versículo de número 4. A segunda parte vai do versículo de número 5 ao versículo de número 8. E a terceira parte vai do versículo de número 9 ao versículo de número 11. Partindo deste princípio, qual a razão para que este salmo ele fosse escrito? E que todos nós aqui entendêssemos que era Deus falando conosco. Os irmãos devem entender de que no capítulo de número 29 de 2 Crônicas, a Bíblia ela narra uma história. Tendo em vista que o santuário, o templo para a adoração estava com as portas fechadas. E o rei Ezequias, ele resolveu fazer quatro coisas importantes. A primeira coisa que ele resolveu fazer foi chamar o povo para a confissão de pecados. Haja vista o povo estarem distante de Deus. E ele disse que os pais haviam transgredido, fizeram o que era mal aos olhos do Senhor, deixaram o altar, desviaram o rosto do tabernáculo, fecharam a porta dos alpendres, apagaram as lâmpadas e não queimaram incenso, nem ofereceram o holocausto. E Ezequias estava convidando o povo para o arrependimento, confissão de pecados, reconhecimento, reconhecer que eles estavam deixando Deus para trás. A segunda coisa que o rei fez foi renovar o concerto. Ele convidou o povo para que o povo fizesse um pacto com Deus. E ele disse: agora me tem vindo ao coração, façamos um concerto com o Senhor Deus de Israel, para que se desvie de nós o ardor na sua ira. Agora, filhos meus, não sejais negligentes, pois o Senhor vos tem escolhido para estardes diante dele, para o servirdes e para serdes seus ministros e para queimardes incenso. Era um convite para que o povo voltasse para Deus em um concerto permanente. Terceiro, ele convida o povo para santificar. E ele disse aos sacerdotes que entrassem no templo para purificar e tirar para fora, para lançar ao pátio toda a imundícia que se achava dentro do templo do Senhor. E os levitas ouviram a voz do servo de Deus e começaram a purificação do templo, e tudo que tinha de imundícias eles foram tirando, jogando para fora. E o que mais me chama a atenção
é que depois de ele tirar a imundícia, jogar para fora tudo que não agradava a Deus, ele convida o povo para o sacrifício. E o sacrifício teria de ser expiatório. Não era um sacrifício comum, era sacrifício com sangue. E todo o povo que estava reunido ouviram e atenderam. E o rei, ele colocou para fora tudo que não agradava a Deus. E a partir de então, da limpeza que foi feita, as lâmpadas foram acesas. As portas foram reparadas. Foi colocado azeite nas lamparinas. Limparam o altar do sacrifício. Mataram os animais. Aspergiu sangue sobre o altar. E o nome de Deus voltou a ser glorificado. Feito isso, Senaqueribe não ficou satisfeito. No capítulo de número 32 de 2 Crônicas, a Bíblia vai nos informar que agora estava o rei Ezequias junto com o povo. Ele reuniu o povo na praça. Chamou o povo na praça e disse: esforçai-vos, porque Senaqueribe se reuniu para virem pelejar contra nós. Vamos tapar as brechas. E ele tapou as brechas dos muros. O povo era com ele, o povo estava com ele. E Senaqueribe, ele resolve invadir Judá. Mas quando o rei, ele junta o povo, sabedor de que o rei, de que Senaqueribe estava vindo com um batalhão. Ele que era rei da Assíria, a Síria, uma das grandes potências mundial, Babilônia, Egito, a Síria, era as três grandes potências mundial, e entre eles brigavam para ser a primeira grande potência mundial. Mas naqueles dias era a Síria que resolveu invadir Judá. Já tinha culto no templo, a imundícia já tinha sido tirada, as lâmpadas já estavam acesas. Se estavam acesas as lâmpadas, é porque tinha azeite. E Senaqueribe se meteu o grande e disse: eu vou lá destruir com Judá. Mas aí reuniu o povo, o rei Ezequias, e disse: esforçai-vos. E tem de bom ânimo, não temais, nem vos assustei por causa do rei da Assíria, nem por causa de toda a multidão que está com ele, porque há um maior conosco do que o que está com ele. E ele foi mais enfático quando ele disse: o Senhor, o nosso Deus, com ele está o braço de carne, mas conosco com ele está o braço de carne, mas conosco. Diga para a pessoa que está do seu lado: quem está com você é maior.
glória a Deus. Quem está com você é maior. Não é o braço de carne. É o Deus terrível nas batalhas. O povo ficou animado e de repente chega o mensageiro de Senaqueribe. E começou dizendo ao povo: porventura, vocês não sabem que não existe povos nem nações que não se curvaram diante da Síria e o Deus de vocês. Não tem rei Ezequias que consiga livrá-los. Vocês sabem que tudo que este rei está dizendo é mentira. E alguns olhou para o rei, mas o rei, depois de sair o mensageiro, ele reuniu, chamou o profeta Isaías, filho de Amós, e disse: vamos orar. E eles começaram a orar. O exército de Senaqueribe já estava reunidos contra o povo de Judá. Mas o rei Ezequias e o profeta Isaías, eles dobraram os joelhos e foram orar. E quando eles estavam orando, ele disse: Deus de Israel, o teu povo foi desafiado. E se existe um Deus que gosta de ser desafiado, é o Deus dos crentes. Na mesma hora, quando eles estavam orando, eu quero acreditar que era no princípio da noite, eles oraram, e eu não sei se eles dormiram ou ficaram de tucalha. Mas a Bíblia diz que naquela noite, o Deus que foi desafiado, ele colocou-se de pé. Quem crê que ele está de pé esta noite? Deixa eu lhe dizer, e ele não fica de pé simplesmente para ficar olhando ou para virar as costas. Quando ele está de pé, é para agir. Quem crê que esse Deus está agindo? Quem crê que esse Deus está agindo? Quando amanheceu o dia, vamos procurar o exército de Senaqueribe. Deus enviou apenas um anjo e destruiu 185 mil soldados, para que eles soubessem que com Deus de Israel não se desafia. É por esta razão que o salmista, quando ele escreveu este salmo, ele tinha razão. Os filhos de Corá, eles tinham razão quando ele escreveu dizendo: Deus é o nosso refúgio. Deus.
Deus, eles estavam saindo de uma guerra, de uma batalha, eles estavam sendo desafiados, e agora ele escreve muito enfático e começa dizendo: este salmo que vocês escolheram por tema esta noite, ou para esses dias de congresso, Deus é o nosso refúgio, Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia, pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem e por sua braveza há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário da morada do Altíssimo. Eles sabiam, Deus é. Esse Deus é diferente de mim, de você. Deixa eu lhe dizer, esse Deus não existe, é um paradoxo, não. Deixa eu te dizer, ele não existe porque ele não foi criado. Quem foi criado fui eu e é você. Hoje existimos e amanhã deixamos de existir. Mas ele é diferente, ele é ontem, ele é hoje, ele é amanhã, ele era eternamente. E ele continuou dizendo: Deus está. Ele não disse isso. Quem está conosco é o nosso Deus. Com eles é o braço de carne. Mas quem está conosco é o nosso Deus. E o salmista disse: Deus está no meio dela, não será abalado. Deus ajudará ao romper da manhã. Glória a Jesus. Deus está no meio dela, não será abalado. Deus ajudará ao romper da manhã. As nações se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Olha que maravilha, o exército lá, todos espedaçados, e ele dizendo: vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolação tem feito na terra. Ele faz. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra. Quebra o arco, corta a lança, queima carro no fogo, e ainda diz para a sua igreja: aquietai-vos. Aquietai-vos e sabei que eu sou. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Então esta noite eu quero reiterar o que foram dito nas duas últimas noites que se passaram. Aquietai-vos e sabei que o Senhor é Deus, porque ele faz, já está fazendo e já está feito. Para alguns ele vai fazer, para outros ele está fazendo, mas para alguns já está feito, já está feito. Glória a Jesus. Quando eu estava lendo a Bíblia, hoje pela manhã, o Espírito Santo me conduziu e disse: diga lá que tem milagre à vista.
Tem milagre. Tem milagre. Tem milagre. Eu digo com convicção, porque o Senhor falou comigo esta manhã e disse: diga lá que tem milagre à vista. E o Senhor vai revelar mais um pouco da sua vida hoje aqui. Porque as pessoas só te conhecem por fora. Mas quem te conhece por dentro é o teu Deus. As pessoas às vezes veem o que está por fora. Deus diz a você: minha filha, sua cega, eu não parei de trabalhar. Lembra de Ana? O sacerdote olhou para ela e disse: Ana, tu estás embriagada. Ela olhou para o sacerdote e disse: não, meu senhor, não tenha a serva de Deus por filha de Belial. Eu estou com a alma triste, angustiada. Não me tenhas por filho de Belial. O sacerdote olhou para ela e disse: Ana, levanta, minha filha. Eu sei que tu estás no templo. Levanta, volta para tua casa e o Deus de Israel conceda o desejo do teu coração. O desejo do coração aflito, do coração triste, da palavra que feriu, do desprezo, de alguém que virou as costas, de alguém que não quer estar perto de você, de alguém que olhou e não concorda contigo, não te preocupas. Vão ter que entender que Deus é na tua vida. É, vai ter que entender que quando Deus... Meu Jesus. Que quando Deus quer fazer, Ele faz. Vai ter que aceitar o que Ele está fazendo. Seu Deus não é pobre, seu Deus não é mesquinho, seu Deus não é fraco, seu Deus não tem olhos para não poder ver, mão para não poder apalpar, pés para não poder andar, mas hoje aqui é diferente. Ele tem olho, pode ver, tem ouvido, estar ouvindo, tem boca e está falando, tem pé, está indo até você dizendo: aquietai-vos, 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 eu estou fazendo. E Ana voltou para agradecer. Ana voltou para o templo para poder dizer: olha aqui, por este menino eu orava. Se prepare para voltar e agradecer. Se prepare para agradecer, porque esses dias tem alguém aqui que já está dizendo assim: meu Deus, eu ouvi esta palavra, eu não sei se foi ontem ou foi ontem, é ontem, mas eu quero te dizer, Ele está te reiterando que Ele está falando com você. Tua oração está sendo ouvida e Ele está fazendo.
Ele está fazendo, Ele está fazendo, porque tem compromisso com o que Ele falou e Ele vai cumprir. Tem milagre à vista esta noite. Tem milagre à vista. Glória a Jesus. Se prepare, porque tem milagre à vista. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Aí fora o povo não entende o que é isso. Aí fora o povo não entende o que é isso. Mas nós entendemos que a presença de Deus, ela é com o seu povo. Talvez não exista causa nem razão para eles, mas para este povo é diferente. Jesus deu a vida dele, deu o sangue dele, nos comprou, nos remiu, nos purificou, nos colocou aqui e disse: agora glorifica o meu nome, exalta o meu nome. E nós estamos fazendo isso hoje, agradecendo a ele, porque
porque Ele tem cuidado. Ele cuida dos irmãos que estão à minha direita, cuida dos irmãos que estão no meio, cuida dos irmãos que estão à minha esquerda, cuida dos irmãos que estão no telão, cuida dos irmãos que estão em casa, dos que estão viajando. Deus tem um cuidado especial. Sinta esta noite o cuidado dEle para a tua vida. Glória a Jesus. Eu já estou partindo para o final. Mas quando eu li a Bíblia esta manhã, eu fiquei preocupado, pastor, porque eu recebi a ligação na quinta-feira. E a minha preocupação foi tamanha, e eu procurei na mente, e eu disse: Senhor, tem misericórdia, o Salmo é 46, eu já perguntei ao diácono Gustavo, ele mandou o Logan da festa, e eu fiquei preocupado, eu disse: Deus, o que é que eu vou dizer? Até que hoje pela manhã, Ele descortinou os céus e disse: o assunto é este. E a palavra é esta que você está recebendo hoje. Guarde no seu coração, porque tem um milagre à vista. Tem um milagre à vista. E o Espírito Santo me conduziu ao capítulo de número 21 de Gênesis. E eu, quando eu comecei a ler, eu vi no versículo 14: então levantou Abraão pela manhã, de madrugada tomou pão e um odre de água, e deu a Agar, pondo-a sobre os seus ombros. Também lhe deu um menino e despediu-a. E ela foi andando errante no deserto de Beceba, e consumida a água do odre. A Bíblia diz que ela pegou o menino, pegou o menino e colocou debaixo de uma das árvores do deserto. É fácil encontrar água no deserto? É fácil encontrar água no deserto? Mas Agar pegou o menino, colocou lá e disse: vou me ausentar. Não quero ouvir o choro e nem o grito da morte. E ausentou-se mesmo. Mas a Bíblia diz assim, que ela sentou-se, levantou a sua voz e começou a chorar. Levantou a voz, ela não chorava baixo. A alma dela estava tão angustiada que ela simplesmente não chorava, ela gritava. Versículo de número 17. E ouviu Deus a voz do menino. A mãe chorava de um lado, o menino chorava do outro. Mas o texto diz: e ouviu Deus a voz do menino e bradou.
Deus enviou o anjo. Foi aonde estava a mãe do menino e disse: que tens, Agar? O que tens, Agar? Não temas, porque Deus ouviu a voz do rapaz, desde o lugar de onde ele está. Deus ouviu a voz. Oh, olha a mensagem, levanta. Levanta-te. Vai lá onde está o teu menino e pega ele pela mão. E fez uma promessa: eu farei dele uma grande nação. E tudo isso ela com os olhos fechados. Os olhos fechados, mas quando ela abriu os olhos, já tinha, ela viu um poço de água. Tem milagre à vista esta noite. Ela deixou o menino lá porque não tinha nada, mas quando Deus abriu os olhos dela, que ela abriu os olhos e olhou, já tinha água. Ela viu um poço de água. Ela foi lá, encheu o odre de água, deu ao menino, certamente ela bebeu também, e a Bíblia vai dizer assim: e Deus era com o moço. Já estou concluindo aqui. Repita comigo: o meu Deus fez, faz e vai continuar fazendo. Então se prepare, porque tem milagre à vista chegando. Tem milagre à vista chegando. Não fique preocupada. Você tem entregado nas mãos de Deus. Mas hoje o Senhor, ele colocou-se de pé para dizer: eu estou cuidando, eu estou protegendo, eu estou guiando. O seu Deus está trabalhando porque ele faz. Ele está fazendo. Se prepare no nome de Jesus Cristo. O seu milagre vai chegar. O seu milagre vai chegar. Se o teu milagre é um filho, ele vai entrar pelas portas. Se o teu milagre é um marido, ele vai entrar pelas portas. Se o teu milagre é a esposa, ela vai entrar. Se você precisa, o seu Deus, ele é hoje. Ele é hoje o que você precisa. Ele está fazendo milagre hoje. Ele está fazendo milagre hoje. Ele está. Esta palavra queimava no meu coração e eu tinha que dizer isso aqui, e por isso que estou reiterando, porque tem milagre de Deus acontecendo aqui esta noite. Glória a Deus. Glória a Deus. Com autorização do pastor, fica de pé em nome de Jesus. Fica de pé, mas não fica de pé calada nem calado. Pelo contrário, fica de pé exaltando a Deus, porque você já está vendo o seu milagre chegar. Glória a Jesus. Aleluia, aleluia. Eu sinto o Espírito Santo de Deus que envolve o ambiente esta noite. Glória a Jesus. Nós vamos estar orando por você. E quando você está glorificando, Jesus pode lhe batizar com o Espírito Santo esta noite.
Feche os seus olhos, feche os teus olhos e vai glorificando ao Senhor. E se você perceber alguém que foi batizado perto de você, já vai dizendo que ele batizou. Se você vê alguém que foi renovado, já vai dizendo: Jesus renovou. E se tem alguém esta noite que deseja aceitar Jesus, vem, vem correndo, vem correndo, vem correndo, vem correndo. Onde está a primeira pessoa? Vem em nome de Jesus. Convide aí, meu irmão. Convida aí, minha irmã. Traga essa pessoa aqui à frente. Porque ela também precisa do milagre da salvação. Você que é batizada com o Espírito Santo, você que é batizada.